estamos até 9h30. Não está no ar aqui ainda não. Está no ar? Antes de darmos início à palestra dessa manhã, primeiro um bom dia a todos, né? Mas a gente vai testar primeiro o som. Alguém podia dar aí um ok, se o som tá bom, como é que tá o som, para a gente poder começar. Tá certo? Mas daqui a pouquinho a gente está começando, exatamente às 8 horas. Perfeito. Tá. O que o pessoal está dizendo? Está dando para ouvir limpinho. Tá alto esse teu, o teu telefone? Tira o volume. Não, mas pode. Lembra da noite, se não chama. Pronto. Vamos lá. Que horas são? 2 minutinhos. Quem vai iniciar o trabalho hoje é Rafael. Falta 1 minuto. Lembrar logo o pessoal que é perguntas e respostas, né, Rafa? Sim, bom. Como é que vai ser a dinâmica, né? Ah. Bom, pessoal, a gente vai estar dando início daqui um tempinho, mas a gente já queria explicar qual que vai ser a dinâmica de hoje, como que a gente vai estar abordando o tema. Em verdade, vai ser um momento de pergunta e resposta, porque a gente sabe que o momento em que nós estamos vivendo, né, que a humanidade, de uma forma geral, está vivendo, é um momento atípico e que muitas vezes a gente tem dúvida. E essas dúvidas não podem ser sanadas como normalmente a gente consegue sanar dentro da casa espírita. Portanto, hoje vai ser um espaço destinado a tirarmos dúvidas, né? A conversarmos de uma forma muito fraterna, à luz do Evangelho. E então, além disso, a gente também, através do Fábio, vai estar explicando para vocês como faz-se o autopasse, para que a gente possa buscar o equilíbrio espiritual também dentro dos nossos lares, equilibrar as energias, sem poder contar com o auxílio de dentro de uma casa espírita. E então, para iniciar, a gente vai fazer, obviamente, a prece, na sequência, uma leitura breve de uma passagem do Evangelho, e aí a gente já vai estar aberto já. Então, se vocês tiverem alguma dúvida, não precisa ser só sobre o coronavírus, só sobre transição planetária, a gente vai estar aqui à disposição. O que tiver ao nosso alcance, a gente vai tentar contribuir de alguma forma com todos vocês. Tá legal? Então a gente vai iniciar convidando todos vocês para fechar os olhos, para a gente fazer a nossa prece inicial, já rogando a Jesus a proteção para todos os lares representados nessa live, para cada um de vocês que estão abrindo não apenas as portas dos lares, mas abrindo os corações nessa manhã para nos ouvir, para ouvir o que o Espiritismo consegue trazer para todos nós nesses dias difíceis, clareando-nos com o Evangelho, com os ensinos do Cristo, que são sempre atuais. Pedimos em especial nesta manhã para que cada um daqueles que nos ouvem, que nos assistem, possam estar fortalecidos na fé, possam estar fortalecidos na convicção de que o Cristo precisa ser a referência de nossas vidas, com suas promessas, e em especial no momento em que ele nos diz que nunca nos deixaria órfãos. E com essa certeza da paternidade divina em nossas vidas, com a certeza da tutela de Jesus, pedimos aos amigos espirituais para nos permitir iniciar mais um trabalho no Grupo Espírita Seara de Deus. Que assim seja. Bom, pessoal, a gente separou aqui uma leitura muito especial. Inclusive, antes de ler o texto na íntegra, e é um texto pequeno, de 4 pequenos parágrafos,
eu vou fazer o seguinte, eu vou ler a nota de rodapé de Allan Kardec quando ele registra esse texto. Porque, em verdade, nós estamos falando do prefácio do Evangelho segundo o Espiritismo. E nesses tempos, né, em que acontece tragédias coletivas, que acontece provações como estamos passando, é muito normal as nossas redes sociais, WhatsApp, Facebook, Instagram, todo dia a gente vê uma mensagem nova, seja de mentor, seja de guru espiritual, e muitas vezes essas mensagens não são verdadeiras. E tantas outras vezes a gente esquece de mensagens fantásticas que a gente já tem. A gente não precisa ouvir nenhuma novidade sobre o tema, sobre o assunto. A resposta já veio restaurar essa grande resposta da vida, que é a revelação do Cristo para todos nós. E aí, logo no prefácio, nós vamos perceber a singularidade, a simplicidade do Espírito de verdade, a simplicidade da codificação espírita, mas, ao mesmo tempo, uma mensagem muito profunda para todos nós. E aí Kardec faz uma nota de rodapé relativa a esse prefácio, dizendo o seguinte: a instrução acima, transmitida por via mediúnica, resume a uma só vez o verdadeiro caráter do Espiritismo e o objetivo desta obra. Por isso está colocado aqui como prefácio. Aí é o prefácio do Evangelho segundo o Espiritismo, assinado pelo Espírito de Verdade, do qual estou fazendo a leitura agora. Os Espíritos do Senhor, que são as virtudes dos céus, um imenso exército que se movimenta desde que ele recebeu o comando, espalham-se sobre toda a terra, semelhante às estrelas cadentes, vêm iluminar o caminho e abrir os olhos aos cegos. Eu vos digo, em verdade, são chegados os tempos em que todas as coisas devem ser restabelecidas em seu sentido verdadeiro para dissipar as trevas, confundir os orgulhosos e glorificar os justos. As grandes vozes do céu como o som da trombeta e os coros dos anjos se reúnem. Homens, nós vos convidamos ao concerto divino dos anjos, nós vos convidamos ao concerto divino, que vossas mãos tomem a lira, que vossas vozes se unam e que num hino sagrado se estendam e vibrem em uma extremidade à outra do universo. Homens, irmãos, a quem amamos, estamos juntos de vós. Amai-vos também uns aos outros. E dizeis do fundo do vosso coração, fazendo as vontades do Pai que estás nos céus: Senhor, Senhor, e podereis entrar no reino dos céus. O Espírito... A gente inicia a manhã de hoje com essa mensagem maravilhosa do Evangelho segundo o Espiritismo, do Espírito de Verdade, que nos fala que não estamos sozinhos. Que desde que Jesus deu a divina ordem a esse exército celestial que trabalha para restaurar a sua mensagem em nossos corações, nós, a partir do momento que nós podemos fazer a vontade do Pai, a partir do momento que nós não somos indiferentes com a dor do nosso próximo, segundo o Espírito de Verdade, poderemos falar sim, Senhor, Senhor, e teremos o nosso espaço nesse reino dos céus, que em verdade é construído em tempos difíceis no nosso próprio coração, a partir da nossa renúncia, da nossa compreensão, em cima da vontade divina, em cima das provações, sobretudo quando colocamos as mãos em benefício do próximo. Aproveito também para dar bom dia ao Fábio, que já está fazendo uma análise aí da participação do público, né? E que certamente vai dar um bom dia também para a turma aí, para que a gente possa começar essas perguntas e respostas, né, Fábio? Primeiro, um bom dia a todos. É muito importante que nesse momento nós estejamos sempre muito juntos, mesmo que a distância física não favoreça a presença do abraço, do beijo, do contato, mas é muito importante que a gente esteja junto. É muito bom estar aqui com você, Rafael. É muito bom estar aqui no Seara de Deus. Eu tenho certeza que muita gente está nos ouvindo e nos vendo nesse momento. Tem essa vontade de estar vendo aqui a imagem no fundo, daqui da antessala, da nossa tribuna.
mas a vontade de estar aqui no Ceará, uma coisa que as pessoas fazem com uma certa frequência, né? Faz isso um hábito, ao mesmo tempo uma casa de trabalho, de estudo, uma casa de amigos, de pessoas que se encontram. Então isso faz parte da nossa vida. Então eu posso dizer a vocês quanto é bom estar aqui. E no momento certo vamos estar juntos de novo, com absoluta certeza. Confiar em Deus, saber que Ele está no comando de tudo, mesmo quando às vezes parece que a gente está perdendo a esperança. Mas isso a gente tem que ter essa compreensão que o Espiritismo nos oferece, que nada é por acaso, tudo que passamos tem uma razão de ser. Então, primeiro, um bom dia para todos. Assim que eu entrei aqui, eu me lembrei logo de Jerusa, né? Nossa companheira, nossa amiga. Um abraço, Jerusa, um beijo. Jerusa é uma pessoa que sempre eu encontro nos domingos. Encontro muita gente, mas Jerusa é uma frequência constante, né? Então, um abraço, um beijo do coração. Uma boa energia para você, Jerusa, e para todos os amigos e amigas que aqui no Ceará sempre se encontram. Estamos juntos, eu acho que isso é o mais importante. E aí para o Mário Jorge, para a Rita, né, para a Tassila, para Júnior, todos os amigos também estão na coordenação dessa casa, aquele abraço importante, fraterno, e dizer a vocês da importância de estar aqui, de a gente não parar, de a gente se confraternizar através do Evangelho. Eu acho que é a melhor forma de se confraternizar. Do Evangelho, do aprofundamento desse conhecimento maravilhoso que nos acalma, nos traz paz, confiança, esperança, né? Fé, mas principalmente, como diz Paulo aos Coríntios, a caridade. Eu acho que nós não podemos nunca perder essa direção. A fé é importante, a esperança é muito importante, mas a caridade é aquilo que nos coloca na condição de olhar para o outro, de ter empatia, de se colocar à disposição e ao mesmo tempo compreendendo como o outro está. Então a gente tem que estar se preocupando sempre uns com os outros. Então isso é muito bonito, isso é o exemplo de Jesus em nossas vidas. Mas eu tenho uma pergunta para o nosso amigo Rafael, que é exatamente o seguinte. Rafael, nesses momentos que nós estamos vivendo, por que perdoar? Porque eu acho que nós caímos em várias reflexões, e aqui tem uma pergunta sobre isso, né? Pelo WhatsApp não, mas pelo Facebook não, mas eu encontrei uma pelo WhatsApp que me enviaram agora. Por que perdoar nesse momento? Por que as pessoas só perdoam quando estão sentindo dor? Essa é a pergunta. Então, Fábio, é muito difícil a gente fechar um assunto quando se fala de evangelho. A gente fechar uma linha de raciocínio. Mas a gente sabe que a dor, seja ela física, seja um desequilíbrio mental que nos faz... seja um afastamento social, a perda de um ente amado, todos esses processos de provação que a gente passa na Terra, nos deixa mais sensíveis. E quando nós estamos mais sensíveis, a gente dá, não que a gente vai desmaterializar, mas a gente fica mais apto a compreender a vida como de fato ela é, a vida espiritual. A gente tem uma facilidade maior de lembrar, ainda que de forma inconsciente, das nossas responsabilidades que assumimos antes de reencarnar. E aí o perdão, ele fica mais fácil de compreendermos também a sua necessidade. Tem uma passagem no Evangelho, antes mesmo de Jesus começar a sua pregação, começar a sua exemplificação, que foi feita com João Batista. Fala: arrependei-vos. E muitas vezes é o arrependimento que vai fazer com que a gente ganhe o perdão ou que a gente perdoe alguém. Mas João complementa esse ensinamento falando: mas que vós deis frutos de arrependimento. Não é só arrepender, é dar fruto, é mostrar o arrependimento. Então não é só também ter a percepção que a gente precisa perdoar, mas fazer algo em benefício de alguém que demonstra a nós o valor do perdão. Tem uma história muito conhecida, Fábio, na vida de Chico Xavier, que é a famosa história da máquina de costura, em que a irmã dele jogou uma bolinha ali pro cachorro, né? O cachorro que incomodava a irmã, o cachorrinho de Chico, e aquela bolinha de carne, na verdade, tinha um... E então o cachorrinho de Chico veio a desencarnar. Chico, muito apegado àquele cachorro, ficou muito triste, ficou magoado mesmo com a irmã, mas pensou assim: eu vou esquecer, eu vou perdoar. E Emmanuel então demonstra a ele que havia uma mancha muito escura na tórax dele, espiritualmente falando. Você não tem que só entender o processo, você precisa dar frutos, né? É de fruto de arrependimento. Porque arrepender não é só quando nós tomamos uma postura com alguém, mas quando nós temos uma postura de acordo com a atitude que a pessoa toma conosco. E ali, Chico Xavier havia se arrependido, ou seja, ele havia compreendido a postura da irmã.
ele não queria sentir ódio da irmã, mas ele ficou com ressentimento. E Emmanuel então o orienta a fazer algo, a dar frutos, para que ele havia arrependido de ter sentido aquilo com a irmã, que havia ofendido ele através da morte daquela cachorrinha. E então Chico Xavier, que já era assalariado, que tinha muita dificuldade, conseguiu comprar uma máquina de costura ordenado dele. E embora incomum àquela época, Chico conseguiu dividir por várias parcelas aquela máquina de costura e deu de presente então à sua irmã, depois de ter recebido da irmã uma atitude como aquela com o cachorrinho. E é tão engraçado que o próprio Emmanuel vem nos falar, e aí é um alerta sobre o perdão, principalmente no âmbito familiar, que a reencarnação não erra o endereço. E aí a gente vê a importância de perdoar, né? A reencarnação não erra o endereço. E então, Fábio, eu queria que você complementasse ou fizesse mais perguntas, que o pessoal tem participado, né? Vamos, a gente está vendo aqui que está chegando muita pergunta. A pergunta, na verdade, é de Ângela Almeida, e ela pergunta o seguinte: Fábio e Rafael, os espíritos de luz ficam desesperados e correndo como loucos, preocupados conosco? Eu sei que não, ela diz que não. Mas o que dizer? E as mensagens que dizem isso, né? É assim, o que a gente comentou, Fábio, eu vou falar de forma breve, até mesmo para você comentar para a gente também essa resposta. No início da transmissão, a gente falou da quantidade de mensagens que a gente tem recebido, e às vezes a gente esquece de mensagens que está no Evangelho. Nas obras do Novo Testamento. Agora, espírito superior, eles obviamente preocupam em nos tutelar, mas em momento algum eles entram em desespero. Em momento algum eles perdem o ponto de equilíbrio e acham que o mundo vai acabar. Não tem nada disso. Podem ficar tranquilos, né? Porque os espíritos superiores estão tranquilos. Quem não está tranquilo e entra em desespero somos nós. Então a gente tem que achar o ponto de equilíbrio diante de tanta provação e de tanta dor que a gente está passando, mas que infelizmente elas têm sido potencializadas pela nossa falta de fé, pela nossa falta de testemunho em momentos como esse. Então, somos tutelados? Sim, mas os espíritos da vida maior, esses espíritos com uma patente espiritual maior, em momento algum entram em desespero. E fica aqui uma dica: ler as obras de André Luiz, que a gente vai perceber como esses espíritos de luz atuam diante das adversidades, né, Fábio? É verdade. Acho que um ponto importante para a gente pensar sobre esses problemas que nos afetam, a exemplo de doenças, a exemplo do que está acontecendo no mundo hoje com essa pandemia, e pela globalização, pela oportunidade que nós temos do desenvolvimento da tecnologia humana, nós desenvolvemos muito nosso campo intelectual, mas nós ainda estamos a desenvolver de forma máxima, vamos dizer assim, o nosso campo moral. Inclusive os espíritos alertam para isso. O espírito evoluído, ele tem o seu campo intelectual muito desenvolvido e ele tem seu campo moral também muito desenvolvido. São duas asas, como afirmam os espíritos, que elevam qualquer ser para, vamos dizer assim, a plenitude, para o seu espaço de maior qualidade quanto ser. Então, no mundo, nós desenvolvemos muita tecnologia. Basta ver que a forma de disseminar esse vírus, um exemplo do coronavírus atualmente, e outras doenças que afetam o mundo de forma, vamos dizer assim, infecto-contagiosas, nós temos hoje um instrumento que interliga o mundo inteiro, que são os aviões. Então, isso não existia no passado. Talvez grandes pragas, vamos dizer assim, como eram vistas no passado pelas pessoas, as doenças infecto-contagiosas do passado não atingiram ainda mais o mundo pela dificuldade que tinha de ser trazidas e levadas por um equipamento que atravessa o mundo em menos de 12 horas. Então é importante entender que hoje nós somos um mundo só, globalizado no sentido da informação, mas ainda muito distante no sentido da solidariedade. Só para a gente ter uma ideia, 1,5 bilhão de pessoas por dia não comem, ou comem muito pouco, ou quase nada. Nós temos pelo menos 1/6 do planeta que passa necessidades extremas. Isso é uma coisa muito grave. Mas quando nós enfrentamos uma situação como essa e outras que o mundo enfrenta, seja com a tuberculose, seja com outras como o H1N1, que também causou muito, não tem a velocidade que tem hoje o coronavírus, então, às vezes, há muito fake news, muita informação desencontrada,
que faz com que as pessoas não tenham um raciocínio mais lógico, mais claro. Mas assim, essas doenças infecto-contagiosas no mundo inteiro, elas acontecem permanentemente. E a espiritualidade, ela está atenta não só na capacidade de nos ajudar, não só na capacidade de nos influenciar, mas também de compreender, acolher e nos envolver. Muitos irmãos são infectados no mundo inteiro e, por estar no corpo físico, desencarnam. E outros não. Sobrevivem a uma doença infecto-contagiosa, a outros problemas de saúde e permanecem aqui na Terra. Estar na Terra ou voltar para o mundo espiritual é algo mais comum do que a gente compreende. É porque a nossa falta de compreensão entre a vida e a vida, porque não existe morte, faz com que a gente ache que as coisas estão perdendo rumo, que a espiritualidade está desequilibrada. É a tentativa humana de comparar o homem a Deus. É o contrário, nós somos a semelhança de Deus. A espiritualidade está preparada. Do mesmo jeito que os médicos, cientistas aqui na Terra estão trabalhando muito, a espiritualidade, com tempo antecipado, sabia de tudo o que ia acontecer. E eu lembro do livro Nosso Lar. Ah, talvez seja o melhor exemplo para a gente entender isso. Quando a Primeira Guerra Mundial se estabeleceu na Terra, a espiritualidade sabia do conflito, porque sabia das relações humanas, sabia do que estava acontecendo, e preparou todas as instâncias espirituais para receber os desencarnados da guerra. Agora, eles se prepararam, eles tiveram que fazer todo um conjunto de ações. Essas ações tinham um protocolo, para você ver como na espiritualidade tudo é muito organizado. Às vezes a gente acha que a espiritualidade não tem um nível de organização. Na verdade, nós é que imitamos a organização da espiritualidade. É uma imitação ainda muito frágil daquilo que é a disciplina no mundo espiritual. Então é muito importante a gente entender que a espiritualidade sabe tudo. E como diz o Evangelho segundo o Espiritismo, como diz o pensamento bíblico, inclusive, não há uma folha que caia de uma árvore, uma folha seca que caia de uma árvore que Deus assim não saiba. Deus é onipresente, onisciente e onipotente. Tudo Ele sabe, tudo Ele vê, né? Só para a gente entender. E Ele tudo pode. Então, tudo pode significa que as oportunidades que estão sendo dadas aos seres humanos na Terra, mesmo sob a condição de dor, são oportunidades importantes oferecidas pelo conjunto das coisas que estão em torno de nós. Seja qualquer doença, qualquer tipo de enfrentamento que nós venhamos a fazer, que tenha por trás a nossa direta responsabilidade, seja alguma coisa que a gente passe porque faz parte desse mundo de expiação e provas. Então a gente tem que entender que a espiritualidade tem protocolo, está preparada, está organizada, não só para cuidar, acolher aqueles que aqui ficam, mas também para recepcionar aqueles que desencarnam. E mais do que isso, nesse momento, centenas, milhares de cientistas espalhados pelo mundo, pessoas que dedicam a sua vida exatamente à pesquisa, estão sendo orientadas, estão sendo, vamos dizer assim, intuídas, mas não direcionadas, mas muito bem orientadas pelos espíritos de maior qualidade técnica e científica no mundo espiritual. Você imagina o que é o guia espiritual de um cientista? No campo intelectual, não falo não só no campo moral, falo também no campo intelectual, numa hora como essa. Imagine quando Albert Sabin descobriu a vacina simples, de uma gotinha, que podia salvar as pessoas de um grande problema no mundo todo, que mata e que deixa sequelas. Imagine quando ele conseguiu descobrir a cura para a poliomielite. Então ele descobriu ali a solução a partir de muita pesquisa. E essa pesquisa por trás da espiritualidade, que não para, que ampara, que ilumina, que orienta. Então, gente, do mesmo jeito que aqui nós devemos seguir protocolos de diferente é no mundo espiritual. Por isso que nós precisamos respeitar os cientistas, nós precisamos respeitar os médicos, nós precisamos respeitar as autoridades que compreendem esse momento e que sabem explicar claramente o que nós devemos fazer. Por isso que, às vezes, quando eu vejo alguém questionando a ciência, eu lembro sempre de Kardec. Quando a ciência apontar um caminho, siga a ciência. Inclusive, se a doutrina espírita tiver um ponto diferente ao que a ciência aponta, siga a ciência. Quem disse isso foi Allan Kardec, Hippolyte Léon Denisard Rivail, o professor Rivail, o nosso Allan Kardec, que era um homem de grande capacidade moral, de um sentimento profundo de solidariedade, humano e ao mesmo tempo tão evoluído, mas tão responsável, mas ao mesmo tempo sabia que a ciência é o campo que nos dá a condição de compreender as coisas de forma racional. Então nós não podemos ser místicos,
Aí o exemplo, não, toma um chazinho que melhora. Tem uma planta que resolve tal doença e cura. Cuidado. Não é que as plantas não tenham princípios ativos importantes na descoberta de várias curas de várias doenças. Mas isso é preciso ser transformado em instrumentos medicamentosos. Infelizmente, ainda tão explorados. Medicamentos que ainda têm suas patentes exploradas, porque o ser humano ainda não é puro. Agora, é na ciência verdadeira, preocupada, instigada pelo bem, e nessas horas de muita dor, a ciência ela termina sendo um grande motor de soluções, não tenha dúvida, é na ciência que nós vamos nos apoiar. E a doutrina espírita tem esse posicionamento muito claro. Vamos seguir juntos, de forma coerente, com esse protocolo que a espiritualidade tem em cuidar da gente, vamos criar os nossos protocolos aqui na Terra para enfrentar qualquer problema que assolem a humanidade. Existe também, Fábio, uma passagem que eu acho muito bonita, e você citou algo que faz relação a ela, que foi aquela passagem que não é a vontade de Deus. E dentro do Sermão do Monte, que sem dúvida alguma foi o discurso mais profundo que Jesus fez para a humanidade, ele separa alguns temas para serem tratados. E ele separa uma parte do Sermão do Monte para nos falar que a cada dia basta as suas dificuldades, a cada dia basta os seus problemas. E ele ainda faz uma analogia fantástica com a própria natureza, pedindo para que a gente observe os pássaros que voam, e eles não têm carteira assinada, não têm serviço certo, mas nem por isso Deus deixa de dar a eles o necessário para eles viverem. Ele ainda fala para a gente observar os lírios do campo, que nem mesmo o rei Salomão, com toda a sua grandiosidade, conseguiu se vestir com tamanha beleza. E quem dirá nós, que somos muito mais diante da criação de Deus. Então, o Cristo Consolador traz para todos nós essa mensagem fantástica de que vamos preocupar sim com cada dia. A cada dia basta o seu mal, suas dificuldades, vamos nos esforçar com coragem, com esperança, vamos perseverar. Não vamos sofrer com algo que ainda não aconteceu ou com falsas notícias. Hoje a gente fala muito do fake news, mas tem acontecido muito no movimento espírita o fake news espiritual, né? O fake news dos espíritos charlatões, dos médiums adivinhadores de sorte, né? Que lá no Velho Testamento a gente já tem um registro deles. Então a gente precisa ter muito cuidado, muita coerência em Allan Kardec, em Jesus Cristo. Certamente a gente vai ter as respostas seguras que a gente precisa para vencer isso. E tem uma canção maravilhosa, agora que a gente tem um tempinho a mais para ficar em casa, ver vídeo, fica uma dica aqui, se colocarem lá no YouTube, inclusive é uma canção que a gente tem ela até no coral da APAC, sendo cantada, né? A APAC, que é a Associação de Proteção e Amparo e Assistência aos Condenados. E ali a música, eu não vou cantar em respeito ao ouvido de vocês, ainda mais domingo, horário desse, né? Mas ela tem uma frase muito bonita, que fala assim, me ensina a viver, meu Cristo, um dia de cada vez. Então, se a gente aprender isso, né? Viver um dia de cada vez, com Jesus nos nossos lares, com Jesus no nosso coração, a gente vai conseguir vencer todas essas dúvidas, essas inquietações. E eu queria até já fazer uma pergunta um pouco provocativa para o Fábio, eu sei que tem muita gente participando também, ele vai trazer a participação. Mas, Fábio, como é que essa história, né? Diante de tanta aflição que as pessoas estão vivendo dentro dos lares, do alto passe? Porque às vezes a gente pensa assim, olha, não tem mais a casa espírita para me receber o passe, né? Como que faz isso dentro de casa? É possível, não é? O que você poderia falar para a gente, Fábio? Então, eu vou até aproveitar que nós temos 84 pessoas conosco aqui nesse momento, de forma direta, seguindo essa live. Eu queria agradecer a presença de todo mundo. Vale a pena também ligar para um amigo, ligar para uma pessoa do Ceará que você conhece. Dizer, gente, ó, tá Fábio e Rafael, Rafael e Fábio fazendo uma live agora. Se puder acompanhar, entra aí, porque 8 horas da manhã, às vezes muitas pessoas que não vêm ao domingo ainda estão dormindo. Mas não vamos ficar aqui até as 9h30 hoje. Então é 1h30 e não uma hora só de palestra. Por quê? No final, na parte final desse trabalho, dessa reunião, nós vamos explicar como se cuidar espiritualmente e falar um pouco sobre o alto passe, né? Rafael fez isso para a gente dar uma instigada agora, a gente pensar um pouco sobre isso. Tem muita gente que aplica passe no Ceará, que está nos ouvindo, né? Tem outros que tomam passe quando vem ao Ceará ou quando estão em outro grupo espírita. Então nós vamos dar aqui algumas orientações.
que passa pela compreensão de quais são os nossos chakras, né? Aquelas entradas e saídas de energia que o nosso corpo espiritual e perispiritual, na verdade, tem. E nós vamos estar falando sobre isso, nós vamos explicar um pouco como é que nós devemos fazer, e isso será no final, nos últimos 15 minutos da nossa reunião de hoje, tá certo? Então fiquem atentos aí, não vou responder a Rafael agora não, ele quer adiantar o assunto. Mas tem aqui algo interessante, Selma perguntou, e eu queria começar respondendo, depois eu passo para Rafael. Qual a orientação da espiritualidade para nós? Ficamos em casa ou voltamos às ruas? Estamos perdidos? Deixa eu colocar aqui. Primeiro, a espiritualidade não orientou nada. E as pessoas ficam perguntando, mas Fábio, nada, nada. A espiritualidade jamais dará uma opinião tão simples quanto essa, quando é de responsabilidade nossa. É muito interessante que, quando a primeira vez que eu li o Livro dos Espíritos, e eu li com muita atenção, porque eu estava com muito afim de ler o Livro dos Espíritos, e a primeira vez era algo muito intrigante, cada pergunta que eu lia, cada resposta que eu lia, eu ficava muito mais interessado, e eu ficava imaginando como é que pode alguém receber uma obra em 1857, com perguntas e respostas, com tanta qualidade, com tanta informação, e outra, com informações que eram importantes, esclarecedoras para o nosso tempo. Então imagine você, no nosso século, receber um livro que nunca foi alterado, nunca foi, vamos dizer assim, teve uma nova edição, fazendo mudanças nas perguntas, fazendo mudança nas respostas dos espíritos, e você vê um livro com tanta qualidade técnica, filosófica, quando eu digo técnica, científica, porque tem muita base científica. E eu lembro de um amigo chamado Almi, que já está no mundo espiritual, meu amigo de coração, que com certeza nesse momento deve estar ligado nas redes sociais do além, assistindo cada um de nós. Não duvide do que eu estou falando não, nós estamos interconectados há muito tempo, nós é que descobrimos a internet há pouco tempo, né? Mas o mundo espiritual já utilizava isso, e André Luiz fala disso também no livro Nosso Lar, quando ele identifica pela imagem de um computador que nem existia no planeta Terra ainda, imagens do seu espaço doméstico, onde estava sua família. Alguém levou lá uma câmera digital, estabeleceu lá uma conexão e permitiu a ele que ele pudesse ver. Que forma isso foi feito naquela época é muito mais avançado do que nós temos hoje, mas já era o exemplo do que viria dessa rede que podia nos dar essa interconexão, e ao mesmo tempo hoje a gente está aqui podendo falar à distância, se ver, se comunicar de uma forma tão, tão interessante, que antes era uma coisa inimaginável, hoje é possível. Então veja, quando eu li o Livro dos Espíritos e eu vi ali muito claramente as posições das respostas que os espíritos davam a Kardec, eu fiquei impressionado com algumas coisas. Entre elas tem algo que sempre chama atenção: os espíritos influenciam em nossas vidas. Porque quando a gente fala muito do fake news espiritual, me perdoe, tem uma relação muito forte com o medo, uma relação muito forte ainda com o diabo, como uma perspectiva do passado, do nosso inconsciente pessoal e coletivo, de que tem um ser maligno que toma conta de tudo e que ele direciona a vida para o mal e que ele é tão poderoso quanto Deus. Isso é uma coisa insana se você começa a pensar sobre uma lógica de que Deus é amor, que Deus é tudo, que Deus pode, Deus vê e Deus está presente. Então, como poderia ter uma força que se contrapõe a Deus ao ponto de fazer maldades infinitas e que seriam eternas? É tanto que quem coadunar com o diabo iria para o inferno eterno. Se o inferno eterno existisse, nós estaríamos aqui falando de algo absurdo, que seria a divisão do poder eterno. Deus é superior a tudo. Agora, existem espíritos ainda inferiores, espíritos que ainda não evoluíram, espíritos que ainda praticam o mal. Nós ora fazemos o bem, ora fazemos o mal, mas a gente está todo dia lutando para ser melhor. Então vamos lá, quando pergunta, os espíritos influenciam em nossas vidas? A resposta dos espíritos é fantástica: influenciam mais do que você imagina, ou mais do que vocês imaginam, são eles que vos dirigem. Quando eu vi isso, eu digo, e o livre-arbítrio? Onde fica o livre-arbítrio? Se todos nós temos um livre-arbítrio, como é que o espírito nos influencia? Então tinha uma confusão na minha cabeça, que era entender como é que os espíritos influenciam e a história do livre-arbítrio. Primeiro, quando os espíritos afirmam isso, eles afirmam da influência de uma forma geral. Porém, como nós somos espíritos ainda em evolução, não temos toda essa evolução que nós desejamos ter, muitas das influências que nós recebemos, ou quase maioria delas, quando nós somos influenciados,
para ser direcionada a tomar uma posição, não são espíritos superiores. Toda vez que um espírito disser o que você tem que fazer, pode ter certeza que você tem que levantar a orelha e se preocupar. Imagine que você vá a um contato com um médium, seja lá onde for, não precisa ser na casa espírita não, o médium está em qualquer lugar do mundo, e o médium diga que você tem que tomar uma atitude. Diga que você é um exemplo. Não, você tem que se separar se você é casado. Se o espírito disser isso, ele está errado. Ele está lhe induzindo a tomar uma decisão. A decisão sempre será nossa. Uma forma de entender melhor isso é a psicologia. Imagine você ir a um psicólogo, o psicólogo dizer, olha, fale, você conta tudo, você agora faça isso e faça aquilo. Se o psicólogo fizesse uma coisa como essa, ele estaria descumprindo uma questão ética, que é deixar que a pessoa decida o que pode se fazer, orientar, acolher, ouvir, fazer considerações que faça a pessoa pensar sobre aquilo que ela está realizando, fazendo ou vivendo, e aí ela toma a decisão. É uma decisão pessoal. Você não pode interferir. Quando a gente interfere na vida do outro, ao ponto de dizer o que ele tem que fazer, pode ter certeza, tem muito mais para a obsessão do que para a solução. Então, a espiritualidade não está dizendo fique em casa, não. Quem está dizendo são os cientistas. Quem está dizendo para ficar em casa não é de forma nenhuma a espiritualidade. Quem está dizendo são os médicos. Quem está dizendo para você ficar em casa não é a espiritualidade. A espiritualidade não vai dizer isso. Quem está dizendo isso são os governantes, que têm bom senso e se apoiam na ciência. Porque o que é interessante é a gente observar, e o Espiritismo nos ensina outra coisa, como Jesus também nos ensinou. Eu, um exemplo, para errar, eu não preciso simplesmente experimentar o erro. Eu posso olhar o erro do outro, ver onde ele errou e não fazê-lo, em ver que ao errar ele sofreu. É só observar a China, a Coreia, a Itália, a Espanha, o próprio Estados Unidos nesse momento, que tem um foco absurdo de contaminação pelo vírus. Agora, o que é que está faltando? E a gente não pode deixar de falar aqui, são decisões humanas de solidariedade. Um exemplo, a Índia botou mais de 1 bilhão de pessoas dentro de casa fazendo exatamente o isolamento social. Nós não temos vacina. Se nós não temos vacina, nós temos que isolar para diminuir a velocidade de propagação do vírus. Para que os sistemas de saúde em qualquer país do mundo, Rafael, tenham a capacidade de absorver pessoas infectadas que precisem principalmente de equipamentos que são tecnicamente em número menor, como os respiradores. Então é muito importante entender que o que, é que a Índia fez, para dar um exemplo claro, 36 horas depois de colocar 1 bilhão, são quase 5 vezes o tamanho do Brasil, em número populacional. Botar 1 bilhão de pessoas dentro de casa, 36 horas depois o governo tomou uma decisão de pegar recurso do lastro estrutural financeiro do país e garantir um programa de renda social para que as pessoas não passem fome e que toda a economia suporte nos próximos 3 meses esse impacto. Isso foi feito, inclusive, num país como os Estados Unidos. Então, eu vi a Angela Merkel dizer o seguinte: nesse momento, os governantes, os cientistas, os seres humanos na Terra têm que deixar de ser egoístas. Eu até disse isso na live passada. É impressionante você ouvir a palavra egoísmo da boca de um grande governante, de alguém que governa uma grande nação, com todos os seus problemas sociais, econômicos, políticos. Gente, nós precisamos nos ater àquilo que a ciência nos aponta. Eu já respondi na questão anterior, mas estou só reforçando. Aonde a ciência nos apontar o caminho, sigamos a ciência. E tem uma passagem muito bacana que faz parte da história do cristianismo, porque muitas vezes, em momentos como esse, a gente fica esperando demais em respostas do mundo espiritual. A gente fica aguardando Bezerra de Menezes. Eu tenho até dó, viu, Fábio, de Bezerra de Menezes. O tanto que o espírito dele tem que baixar tudo quanto é centro, tudo quanto é lugar. Bezerra de Menezes está baixando. Então a gente tem que tomar muito cuidado com todas essas fake news espirituais e saber que essa influência que os espíritos podem nos dar, ela acontece de uma forma muito simples, viu, Fábio? E que faz parte da história da humanidade. Às vezes a gente pegar um evangelho e abrir ao acaso. Gente, abrir o evangelho ao acaso não é o acaso. A mensagem que cai é a que a gente realmente precisa. Esse tipo de influência o Espírito faz, que é nos intuir, abrir aquela página e fazer a leitura e de forma racional compreendermos com uma explicação o que, que a gente está precisando aprender, né? E aí sim, o nosso livre-arbítrio, as nossas escolhas, elas podem ser orientadas, mas a decisão é nossa. Tem uma passagem linda no evangelho, que faz parte, aliás, do cristianismo, e
e que às vezes não é tão conhecida por nós por falta de estudo, porque a gente lê os livros só também como um romance, uma história bonita. Está lá no Paulo Estevão, um momento histórico do cristianismo primitivo em que Paulo estava reunido com grandes amigos como Prisca, Áquila, Lucas, Silas, Timóteo, na cidade de Corinto, quando ele fazia a terceira viagem missionária. E ali Paulo tinha por objetivo reunir essa assembleia de amigos para que juntos eles pudessem planejar a chegada de Paulo, o primeiro cristão, o primeiro missionário cristão que chegaria a Roma, para levar o Evangelho a Roma, a capital do Império. Então ele ali reúne os amigos e ele queria colocar em prática esse sonho. Paulo já estava ali na terceira viagem missionária, há muito tempo ele já estava dedicando a obra do Cristo. Paulo, inclusive, que andou cerca de 16 mil quilômetros para levar a Boa Nova, foi apedrejado 2 vezes, açoitado e preso 10 vezes, mas sempre perseverando diante do propósito de servir Jesus. E então, quando ele já estava com tudo ajustado, ele termina de escrever a famosa carta aos Romanos, a Epístola aos Romanos, porque dentro da sua concepção, da sua inteligência, Paulo escreveria a carta aos Romanos, enviaria primeiramente a carta para que os romanos conhecessem um pouco do Evangelho. E aí Emmanuel, com sua descrição fantástica, vem nos falar que a carta aos Romanos é um resumo do Evangelho de Jesus Cristo, é um resumo da doutrina de Jesus. E será que a gente já estudou, por exemplo, a carta aos Romanos? Não é? E ali Paulo escreve essa carta nesse momento do cristianismo, e então ele tenta pedir a algum amigo que levasse aquela carta. E aí é até algo inusitado, porque estava numa época muito perigosa de encarar qualquer embarcação, os ventos eram contrários, né? Já estava chegando uma época em que você tinha que ficar alguns meses sem pegar nenhuma embarcação. E uma mulher chamada Febe teve coragem. Enquanto os marmanjos, né, os homens, ninguém teve coragem, uma mulher pegou as epístolas aos romanos e então encarou aquele vento contrário, encarou aquela tempestade em alto mar em que amedrontava tanto e conseguiu levar aquela carta preparatória. Quando Paulo recebe a notícia que a carta chegou, que o período difícil de embarcar havia passado, ele então, que já estava com sua comitiva daqueles grandes amigos, resolve ir a Roma, aquela viagem que seria inesquecível. Na véspera da partida de Paulo, porém, chega um missionário, um mensageiro de Jerusalém, e ali ele traz uma mensagem de Tiago, um dos discípulos de Jesus. Paulo e Tiago tinham suas diferenças. Paulo defendia muito os gentios, Tiago defendia os fariseus, mas Paulo não aceitava que os fariseus fizessem parte do movimento cristão. Ele acreditava que eles diminuíam muito a imagem de Jesus, falando demais de Moisés e os profetas. Então criou-se ali uma distância entre Paulo e Tiago, mas aquela carta Tiago exigia a presença de Paulo. E Paulo então pensou assim: quem Tiago pensa que é exigir que eu aborte a minha missão de levar o evangelho a Roma para ir lá satisfazer seus caprichos? Como se não bastasse todo o mal que ele tem feito ao cristianismo, fazendo tudo o que faz pelos fariseus. Então Paulo ficou indignado. No entanto, Paulo havia aprendido que na vida a gente tem que achar o ponto de equilíbrio. Vem as emoções, vem as tribulações, mas a inteligência, como o Fábio bem disse, a ciência, a razão, a fé raciocinada, precisa estar acima de tudo. Então ele procura um canto solitário da igreja, pega o pergaminho, o Evangelho de Mateus, abre ao acaso, teoricamente ao acaso, e ali aparece para ele a seguinte mensagem: reconciliai depressa com teu inimigo enquanto estás a caminho com ele. Então a gente começa a perceber que esse é o tipo de influência que os espíritos fazem. Naquele momento, Paulo poderia ter optado de mesmo assim ir para Roma, mas ele teve a humildade de mudar o seu trajeto, entendendo aquela influência benéfica da espiritualidade, para ir até Jerusalém. E ali, numa conversa com Tiago, ele pôde enxergar Tiago, de uma vez por todas, de uma maneira diferente. Tiago disse a Paulo que a diferença dos dois é que o mesmo amor que Paulo tinha aos gentios, ele tinha aos fariseus. E que se ele havia aprendido algo com Jesus, é que seu verdadeiro seguidor precisa aprender a morrer diariamente para que a mensagem do Cristo cresça. E ali Emmanuel vai sintetizar o pensamento de Paulo, dizendo que só naquele momento Paulo havia aprendido que na vida nós precisamos mais compreender do que conhecer. O homem que era a grande inteligência encarnada na Terra percebeu que na vida é mais importante compreender do que conhecer. E essa compreensão, esse entendimento, veio a partir de uma mensagem do Evangelho, de uma influência dos Espíritos,
mas acima de tudo, do seu próprio livre-arbítrio. A escolha que ele fez em ir até Tiago, a escolha que ele fez de perdoar, de passar por cima do orgulho e do egoísmo. Então é esse tipo de influência que os espíritos fazem. Não é que o espírito vai ficar procurando médium o tempo inteiro para trazer mensagem, não. A mensagem nós já temos, é a mensagem de Jesus, que o espiritismo restaurou. Então eu volto agora a palavra para o Fábio, e certamente já tem mais participações aí, né, Fábio? Tenho sim. Eu acho importante, eu estou vendo aqui algumas coisas que estão sendo comentadas, de uma mensagem recebida com vários pontos, que fala sobre diversas questões do mundo. Fala sobre a Itália, fala sobre o vírus, fala sobre a questão da Terra, desse momento, momento de transição, crianças diferenciadas que estão nascendo e por aí vai. Muita informação. Deixa eu só colocar algo que eu acho que é sempre muito importante. Kardec chamava a atenção de que, para que uma mensagem vinda da espiritualidade se torne algo verdadeiro, para ser publicado, discutido e aprovado como sendo uma orientação da espiritualidade, é necessário que haja uma universalização daquela comunicação, daquela informação. Para vocês terem uma ideia, o livro Nosso Lar passou 5 anos na gaveta da Federação Espírita Brasileira. E eles estavam corretos. Foi o primeiro livro do Chico, nesse sentido, da obra André Luiz, que é o primeiro livro do Chico Xavier, um livro fantástico, que é Parnaso de Além Túmulo, que é um livro dos grandes poetas, dos clássicos. E aí é muito interessante porque Chico não entendia nada de poema e recebe coisas maravilhosas que só poderiam vir desses homens de mentes diferentes que raciocinam o mundo sobre a poesia, sobre outra forma. Então ali foi a prova patente para os grandes intelectuais da época, os formadores de, vamos dizer, opinião do início da doutrina espírita no Brasil, entender que eram os espíritos comunicando. Agora, o livro Nosso Lar passou 5 anos na gaveta. A Federação Espírita recebeu o livro, leu o livro. O livro era do médium Chico Xavier, que já tinha uma história de exemplos de muita coisa produzida mediunicamente. O Brasil daquela época não era o Brasil do nosso tempo, em termos de tecnologia, velocidade, informação. Mesmo assim, a Federação guardou o livro sob análise por 5 anos. Não foi maldade, foi a preocupação de não lançar para a sociedade algo que pudesse existir falhas na comunicação mediúnica, mesmo sendo Chico. E não colocou tudo. É verdade, ainda tem isso. Então vejamos a importância. Isso não foi uma censura, é uma análise de conteúdo orientada pelo próprio Kardec. Tem que se universalizar. Vários médios no mundo precisam receber a mesma comunicação. É preciso que seja analisado. Não é porque você recebeu uma comunicação mediúnica agora, joga para a rede social, joga para o mundo da internet, essa hiperinformação, e achar que aquela mensagem automaticamente ela é verdadeira. Só porque ela tem algumas coisas que, obviamente, têm lógica. Cuidado com isso. É muito mais interessante que a gente se apegue à nossa base doutrinária, porque a nossa base doutrinária ela é muito bem analisada. E foi analisada por Allan Kardec de uma forma sistêmica, orientada, organizada mesmo, para que a gente não venha a perder a direção, o rumo. Então eu prefiro dizer o seguinte: o que nos orienta a doutrina espírita? Eu acho que isso é mais interessante. Então eu diria o seguinte: menos especulações e esperar um pouco. Nós não sabemos se o que está acontecendo no mundo é um vírus que surgiu da condição humana, um exemplo, da vida na Terra, da destruição do ecossistema, da nossa biodiversidade, se isso foi produzido por uma deficiência da natureza se rebelando contra os ataques que nós fazemos constantemente a essa biodiversidade. Nós não sabemos se foi um surgimento natural ou se isso foi uma bioarma. Nós não sabemos, não estamos aqui para julgar, não é a hora. O que nós precisamos saber é como lidar com isso, como deveríamos saber lidar com outras doenças. Mas é o que está no momento, é o que está diante de nós, então vamos ter cuidado. Mas tem uma pergunta aqui para meu amigo Rafael. Você me perguntou algo, Rafael? Me perdoe. Não. Então, é a Karina Barros, ela diz o seguinte: bom dia. Nossos entes queridos, quando desencarnam, ou quando estão desencarnados, por exemplo, como mãe e pai, eles se preocupam com seus filhos que ficam aqui na Terra? Principalmente nesse momento de tanta confusão, tanto conflito e tanto medo? Olha, Karina, obrigado pela pergunta. Certamente, os nossos entes amados se preocupam conosco, da mesma maneira que nós nos preocupamos com eles. Mas essa preocupação não é um desespero, ela não pode ser um desespero. Eu acredito ainda que esses espíritos familiares, eles se preocupam muito mais com a nossa falta de equilíbrio diante da provação do que com o próprio vírus. Eles não estão preocupados com os vírus,
Eles estão preocupados com o que nós vamos fazer diante do vírus. Porque o espírito, ainda quando desencarnado, ele tem uma visão espiritual da vida verdadeira muito maior que a nossa. E às vezes a gente sofre muito porque a gente quer tentar entender o evangelho sem compreender que o evangelho é a mensagem do amor, que é a principal mensagem, mas é uma mensagem do amor embalada na mensagem da imortalidade. E quando a gente começa a enxergar por esse âmbito, a gente vai ver que o desespero tem que tentar dar lugar à esperança. E essa visão, quem está desencarnado, na maioria das vezes já tem. Ele consegue perceber que não vai ser o vírus que vai atrapalhar o seu processo de evolução enquanto espírito imortal, mas vai ser a sua postura diante desse vírus. Então é esse cuidado que a gente precisa, de fato, tomar. Não é nos desesperar ou achar que eles estão desesperados porque está acontecendo o coronavírus, mas a nossa postura diante de um problema que é inerente de todo ser humano, que é inerente de todas as fases que já passaram pela Terra. Isso não está acontecendo nem agora. A gente ouve muito falar da questão de regeneração. A regeneração começou desde que Jesus veio ao planeta. Desde que Jesus veio ao planeta, a regeneração começou. Pragas como o coronavírus, a gente tem lá as 10 pragas do Egito, que simbolicamente a gente acredita que é algo que ficou distante do tempo, né, e que fez parte daquela história, daquele povo. Mas, por exemplo, as 10 pragas do Egito são ensinamentos atuais, mostrando, olha, Deus manda primeiro uma provação, se você não ficar esperto, vai vir outra. Vou dar um exemplo lá, as provações em Minas Gerais, que nós passamos recentemente também no nosso estado. Primeiro veio a barragem de Mariana, Fábio, que se rompeu e matou poucas pessoas, né? Relativamente poucas pessoas, embora não deveria ter matado ninguém, porque foi uma responsabilidade do homem, né? Pela ganância, pelo poder, né? E ali mata algumas pessoas na de Mariana, um aviso. Ou seja, uma primeira praga, como as 10 pragas do Egito, que foi lá ter transformado a água, toda a água da região em sangue. Que aí, se a gente for estudar profundamente, fala da questão do equilíbrio. A água é fria, o sangue é quente. Então a gente tem que achar o equilíbrio, né, no nosso corpo. Enfim, a gente não vai levar por esse lado hoje, mas para fazer uma simples comparação. Se você não aprende com uma primeira praga, se você não aprende com uma primeira provação, vão vir outros mais fortes. E aí veio, por exemplo, a barragem de Brumadinho, que aí já matou em torno de 310 ou 311 pessoas. Foi muito mais grave. Destruiu muito mais famílias, muito mais sonhos, né? E a gente tem, por exemplo, barragens em Minas Gerais que, se romper, vão ser milhares de pessoas que vão pagar por aquilo ali, né? E a gente sabe que ninguém vai pagar sem dever, mas ai de quem seja aquele instrumento do escândalo. Então a gente precisa refletir muito diante desses escândalos que acontecem coletivos, para que a gente não seja instrumentos deles, para que a gente não potencialize isso e para que a gente não faça com que os nossos entes amados e desencarnados entrem em processo de desespero também, porque nós não estamos conseguindo extrair o melhor desse grande aprendizado. Eu acho que algo importante também, que eu estava lendo aqui, das colocações, tem uma coisa interessante. Às vezes as pessoas dizem assim, na África as contaminações dão um número menor. Gente, a gente tem que entender como o mundo está organizado. A Europa, os Estados Unidos, o próprio Brasil, a China como um dos maiores centros comerciais e financeiros do mundo, e ao mesmo tempo de produção, a Índia, que se transformou num país que começou a compreender que o mercado para ela era algo muito interessante, e não estamos aqui desmerecendo o mercado, até porque nós vivemos num mundo real. Esses países, quase como um todo, eles têm uma interligação constante de frequência e de relações comerciais. Então as pessoas transitam muito nesse espaço. A África ainda são países que estão abandonados pela falta de solidariedade humana do conjunto do planeta. Quando eu digo que 1,5 bilhão de pessoas não se alimentam diariamente de forma adequada, é porque nós ainda não temos a capacidade de olhar esse sofrimento como um sofrimento de todos. O que está acontecendo nesse momento é algo que nos chama a atenção para a mudança do comportamento. Eu até acredito, sim. Como nada acontece por acaso, essa pandemia faz com que o mundo repense as suas relações. Óbvio, vou ser muito franco com vocês, não é que eu seja pessimista, não. Eu sou realista e entendo que a evolução, ela acontece lentamente. Eu acho interessante que as pessoas, quando falam sobre situações de conflito mundial, ou de karma mundial, ou de momento de expiação e prova, acham que ao terminar esse processo, o mundo todo irá se transformar. Não vai. Não vai se transformar de imediato.
A evolução ela vai acontecendo aos poucos. Você vê, de um animal aquático, na pré-história, se transformar num ser terrestre, demorou milhares, na verdade, milhões de anos. Há 65 milhões de anos atrás, nós fomos atingidos por um meteoro. E esse meteoro fez com que a Terra, que estava toda organizada para um tipo de sistema, fosse toda modificada. Os cientistas dizem que por milhares, milhões, na verdade, de anos, nós ficamos, a Terra, sem ver a luz do Sol, pela poeira que foi produzida na atmosfera. E isso gerou uma estufa necessária que transformou o planeta para receber a humanidade. A humanidade só surge porque houve um meteoro. Sem um meteoro, não teríamos humanidade. A humanidade é o resultado disso. É tanto que é muito claro para os cientistas que nós somos parte das estrelas. O nosso organismo físico, ele tem componentes que são oriundos do espaço e que chegou à Terra através de um impacto. Então essas coisas vão acontecendo e vão se somando num processo de evolução. Veja, nós nunca se preocupamos tanto com os italianos, porque eu me preocupo. Mas eu nunca pensei tanto neles. Nós nunca nos preocupamos tanto com os espanhóis. Sabe quando é que nós conhecemos espanhóis e italianos no nosso dia a dia? Na Copa. No embate do esporte. Mas na prática, ou então para visitá-los, para quem pode, para quem tem recurso para fazer isso. Mas nós não nos preocupávamos uns com os outros. E quando nós olhávamos para os mais ricos, ou na Suíça, ou na Itália, ou na França, ou nos Estados Unidos, a gente dizia, não, mas eles têm condições. A Suíça agora acabou de colocar a dificuldade que se eles não ficarem em casa e se eles não mantiverem essa curva da propagação do vírus, o sistema deles não vai dar conta, porque não tem vaga suficiente para isso. Então não é uma coisa só dos países mais pobres, é também coisa dos países mais ricos. E quando algo afeta todo mundo, as pessoas precisam parar para refletir que nós somos iguais, mesmo que a conta bancária seja diferente. Mesmo que a nacionalidade seja diferente, a doutrina espírita diz isso, que as mulheres e homens são iguais, todos nós somos iguais. É preciso compreender isso, e isso vai dar uma lição muito forte. É uma lição que o dinheiro não vale mais do que as pessoas. A economia de um país não pode valer mais do que um idoso. Nada pode valer mais do que um ser humano. Se nós fôssemos puramente solidários, nós poderíamos fazer hoje uma conta mundial. E países ricos, junto com os países pobres, fazerem uma união financeira e resolver o problema. Nós temos comida para 10 bilhões de seres humanos produzidos no planeta. E nós só somos hoje quase 8 bilhões. E por que tanta gente passa fome? Porque sobra comida na mesa de alguém e falta na mesa de outro. É essa compreensão de sociedade que a gente vai ter que repensar. Mas vai repensar só por causa do coronavírus? Não. Todas as tragédias, esses conflitos que nos envolvem no mundo, que nos trazem dor e sofrimento, faz a gente repensar. A dor e sofrimento ela é passageira, a paz ela é infinita. Mas até atingir a paz infinita, a gente passa por esses tormentos. A gente não entende como as coisas estão funcionando. Então é muito importante ter a clareza de que tudo isso está contribuindo. Mas não quer dizer que com isso a gente vai deixar de ser solidário, a gente vai deixar de cuidar, a gente vai deixar de amparar, a gente vai deixar de acolher. E hoje, levando para o campo da discussão que está acontecendo no mundo todo, país de direita, país de esquerda, país de centro, país de qualquer forma, não existe, a política perdeu sentido no seu aspecto ideológico. As pessoas deixem de brigar e amem as outras, ampare as outras, cuide das outras. Não vamos mandar ninguém trabalhar para eu ficar em casa. Não é justo que eu fique em casa porque sou dono do capital e alguém vai trabalhar para o capital continuar crescendo. Os países têm reservas. A solidariedade é isso. Do mesmo jeito que você faz a campanha do quilo e ajuda alguém, a nação precisa ajudar os seus compatriotas. Nós somos uma grande nação. O mundo inteiro é uma grande nação. Você vê países saindo do seu estado de conforto e mandando médicos para outros países onde a epidemia tomou uma dimensão absurda. Isso significa solidariedade. Eu não quero saber qual é a bandeira desse país, eu não quero saber qual é a ideologia política de ninguém. Acabem com isso. Tire a política do meio. Cada um tem suas concepções, mas a política agora só existe uma. Uma. E se ela nortear bem a cabeça de todos nós, é a política que Jesus nos deixou. Jesus foi o maior revolucionário de toda a história do Ocidente.
Ele ensinou a amar os ricos e os pobres. Ele foi conversar com o rico, ele foi conversar com o pobre. Ele não tinha medo das organizações políticas que estavam ali. Ele foi um preso político, ele foi assassinado, porque ele enfrentava Roma. Ele enfrentava os interesses dos sacerdotes, que viviam num bem bom, enquanto uma grande parcela da população sofria com a lepra. A lepra matou muito mais proporcionalmente do que o coronavírus vai matar no nosso tempo. Porque o mundo inteiro, no período de Jesus, só tinha 250 milhões de seres humanos na Terra. Hoje nós somos mais de 8, quase 8 bilhões, mas na época de Jesus nós éramos 250 milhões aproximadamente. Não existe uma contagem, mas os cientistas provam isso. E a lepra matou muito porque não tinha cura. E as pessoas eram banidas para os vales, para viverem sofrendo, afastadas de todos os outros que tinham medo, porque vinha de Deus aquela praga que matava as pessoas e elas eram culpadas por estarem adoecidas. Ninguém é culpado por estar adoecido. Ninguém é culpado por estar sofrendo. Nós somos um conjunto vivendo nesse planeta que precisa ser respeitado, é preciso ter solidariedade, é preciso ter respeito, é preciso ter amor. Então, antes de passar para Rafael mais uma pergunta, antes disso, eu queria falar de uma campanha que o Ceará de Deus está fazendo. Vamos aproveitar esse momento para fazer isso, que é a campanha do Quilo Virtual. E nós estamos lançando ela hoje, no domingo, porque também domingo é dia de campanha do Quilo. Quando a gente vem para o Ceará de Deus, e a cada grupo espírita tem seus dias de fazer campanha do Quilo, mas geralmente é nos finais de semana, Rafael, as pessoas se encontram aqui, seguem pelas ruas, batem na porta das pessoas e pedem um quilo de alimento, não pede um farnel, não pede uma cesta básica, porque às vezes a pessoa não tem como fazer isso. Mas se todo mundo, só aqui no Janga, nós temos 60 mil pessoas vivendo no Janga. Nós temos aproximadamente algo em torno de 20 mil habitações aqui, nessa região, que vai da ponta do Janga até o Beira-Mar. 20 mil habitações. Se cada uma pessoa der um quilo, nós temos 20 toneladas de comida. Então a gente pode dividir, ser solidário. Como fazer isso? Aí na página do Facebook do Ceará tem um banner falando da campanha virtual. Você pode chegar aqui na frente do Ceará de Deus, de segunda a sexta. Ângela vai colocar aí, vai colocar bem direitinho, se ela já não colocou. Os horários, que vai de 8, se eu não estou enganado, às 11 da manhã. E depois tem uma pessoa das 14 horas às 17. Você para, buzina na frente do Ceará. Tem um endereço, é só botar no seu Google Maps, se você não conhece o Ceará. E ele vai lhe localizar, trazer você para aqui e você vai buzinar, bater no portão se quiser, tocar a cigarra e alguém vai sair para recepcionar. A pessoa que vai recepcionar não vai tocar, tem que ter cuidado para não ter contágio. Mas não precisa ter esse medo absurdo. Você entrega na sacolinha, eu dou uma dica, quando trazer o alimento, antes de sair de casa, pega um paninho, uma parte de água sanitária por 9 partes de água. Significa, se você colocar, for o caso, um copo de água sanitária, você vai pegar 9 copos de água sem nada. Misturar, não precisa fazer nessa quantidade toda, mas é uma solução que serve para limpar em casa. Limpa o plástico do quilo de feijão, do quilo do arroz, do cuscuz. Você junta tudo isso, dá um quilo, dois, três, o que você puder, não existe diferença. Buzina aqui e vai ter uma pessoa para receber. Ou seu Fernando, ou seu Délcio, ou outro voluntário que se colocar à disposição para isso. Gente, nós temos aqui a comunidade, bem próximo, Dom Helder, conhecido como Comunidade das Casinhas. Nós temos 120 vovós, se eu não estou enganado, pode ser um pouco menos, 110, 120, não importa. Nós temos pessoas que estão procurando o Grupo Espírita Ceará de Deus, porque é uma casa de luz, é uma casa onde as pessoas procuram ajuda. É a casa de Jesus, não é nossa. É de Jesus, nós somos apenas tarefeiros. Deixa o quilo de alimento aqui, nós podemos fazer um grande trabalho. Se puder limpar, depois a gente vai dar uma higiene, fazer a higiene também. Porque a gente quer entregar essas pessoas sem um risco de contaminação. É simples fazer isso. Se cuide, cuide da sua família, cuide daqueles que você ama. Fique em casa se você realmente pode ficar. Fique em casa se você realmente não tem nada a fazer que seja tão importante quanto isso. E vamos fazer a nossa parte. Doe alimentos. Nós podemos ajudar muitas pessoas que estão com fome. Fora isso, existe outro projeto que a gente vai falar durante a semana. Na quinta-feira a gente já vai falar sobre a sopa. Enquanto isso, o pessoal da sopa está se organizando. Mário Jorge está à frente disso com Tassila, com outros amigos espíritas aqui da casa. Mas essa informação é muito importante. Doe. Então, durante toda a semana, a gente vai estar disparando essa informação. Dispare no seu WhatsApp, use as redes sociais para falar sobre a campanha do Quilo Virtual. Agora, é preciso vir e entregar. É preciso transformar a vontade em algo que realmente faça. Essa é a nossa posição. Mas,
Deixa eu ver o que a Angela colocou aqui. Estão dando, sim, o horário. Vou repetir, certo? Seria de segunda a sexta, de 8 às 12 pela manhã, para entregar o quilo de alimento. O que você puder entregar. De 14 às 17 horas à tarde também para entregar. Sábado pela manhã, no mesmo horário também. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa. Eu acho que é isso. Mas nós vamos colocar o card com os horários nas redes sociais. Dispara isso, pede aos amigos. E não precisa nem fazer muito movimento. Entra no carro, põe um quilo de alimento, o que puder doar. Chega aqui na porta, buzina, entregue e volte para casa. Tá certo? Obrigado, gente. Agora eu queria só fazer mais uma pergunta para o Rafael. Rafael, nós temos ainda 15 minutos para fazer a questão da discussão sobre a questão do autopasse. Eu queria que você falasse um pouco, eu vi várias perguntas aqui. Tem uma pessoa que está aí perguntando se podemos afirmar que essa pandemia faz parte da transição do nosso Pronto. Mundo. Pronto. Eu vi aqui. Qual é o nome dele? Jéssica. Dela, né? Jéssica. Pergunta se essa pandemia faz parte da nossa transição. Eu acho que eu falei já sobre isso, né? Eu queria botar algo novo aqui. Mas assim, como lidar nesse momento com a distância e como se relacionar com os nossos parentes? Nós falamos isso na vez passada, mas acho que vale a pena repetir. Como é que você enxerga isso? Você disse que ontem à noite, eu liguei para você, acho que era algo de 11h30 da noite, algo assim. Rafael é uma coisa séria, parece que não dorme. Mas eu também estava acordado para ligar para você. E eu perguntei, você disse, Fábio, eu estava numa live com a minha família. Fala um pouco sobre isso, Rafael, eu acho que é importante. Assim, não só na perspectiva da pandemia, senão a gente fica muito preso a isso. Mas por que é tão saudável se relacionar com a família? Quando a gente diz que quando a gente começa a se relacionar muito com a família, termina brigando também. O que é que acontece? Por que a gente briga tanto com a família e ao mesmo tempo a família é tão importante para que a gente tenha saúde espiritual? Sim, acho que a questão da gente brigar muito com a família, o próprio Emmanuel explica, e eu já citei aqui hoje, a reencarnação não erra o endereço. Então, se a gente está lá tendo as dificuldades, é porque algum motivo tem, né? E na semana passada, na primeira live que a gente fez aqui, a gente tentou ressaltar o seguinte. A gente tem ouvido muito falar a seguinte frase. Fiquem em casa. Mas essas são as orientações da Terra, das quais a gente precisa cumprir. Qual seria o complemento espiritual do ficar em casa? Não é só ficar em casa, é como ficar em casa. Como tem sido a nossa mudança de postura diante dos nossos. E se muitas vezes a distância está impedindo, vamos estreitar os laços através da oração. Vamos aproveitar a tecnologia para fazer sim uma videochamada, para dar mais telefonema para aquela tia que tem um tempão que você nem sabe o que ela está passando, o que está acontecendo. Então esse tipo de situação precisa fazer com que a gente volte às nossas origens, né? A gente resgate esses valores. Talvez a grande missão de um cristão é resgatar valores familiares, é resgatar valores domésticos, é deixar de lado essas bobagens de não conversar, de ficar melindrado com situação pequena, porque a vida passa muito rápido. André Luiz fala que a vida é um sopro, né? E todos nós, inevitavelmente, em algum momento, vamos caminhar para o amor. E até para finalizar aqui de uma maneira breve, porque eu acredito que talvez a gente precise até um pouquinho mais de 15 minutos para falar do autopasse, pode até surgir dúvidas depois da explicação do Fábio, eu quero contar uma história rápida que aconteceu em uma das APACs, que é o trabalho que nós temos junto aos presos. Essa história eu já tive até a oportunidade de citar ela aqui no Seara de Deus, mas gostaria de repetir porque ela marca muito a minha vida e eu sempre lembro disso em muitas circunstâncias. Existia um preso no Brasil, e a APAC, para quem não conhece, é um trabalho que leva humanização aos presídios, né? A gente não perde o caráter punitivo da pena, mas a gente assiste de maneira digna o apenado, que a gente chama de recuperando, a família dele, a família da vítima, que muitas vezes é esquecida. Hoje existem 150 unidades no Brasil, no mundo já são 28. É considerado hoje a melhor forma para ressocializar e educar a pessoa que cometeu um crime. Então, um trabalho de Deus, um trabalho maravilhoso, que recupera quase 90% daqueles que adentram a instituição. E aí, dentro do histórico da APAC, aconteceu um caso interessante, que um preso no Brasil, ele era muito conhecido pelas fugas que ele fazia. Ele fugia de todos os presídios que ele era levado, inclusive presídios de segurança máxima. E então, à época, o presidente da APAC de Itaúna, que é o presidente de todas as APACs hoje, da FEBAC, o Valdeci, ele fez uma solicitação pedindo a transferência desse preso para Itaúna e o pessoal não queria muito transferir ele para lá. Porque, imaginem só, a APAC é o primeiro presídio do mundo sem armas, sem agente penitenciário, sem policial, sem cerca elétrica, o muro é baixo, e quem fica com a chave são os próprios presos, dentro da nossa metodologia.
Né? Então, se o homem fugiu de vários presídios, inclusive presídio de segurança máxima, e para um local que ele ia ficar com a chave literalmente da cela, ele ia fugir novamente. Mas com muito custo, o Valdeci conseguiu a transferência desse cara e ele ficou preso na APAC de Itaúna por um ano. E depois de um ano ele acabou fugindo, de fato. Mas aconteceu uma particularidade nessa fuga. Depois de mais ou menos 40 minutos que ele havia fugido, o interfone, né, a campainha da APAC de Itaúna bateu. Um preso abriu, porque é os presos que tomam conta, né, da segurança. E quando aquele preso viu, era o preso que havia fugido, que estava voltando. E aí aquele recuperando que abriu a porta perguntou para ele, mas você não tinha fugido? E ele deu uma resposta que hoje está escrita em todas as APACs, essa frase está escrita em todas as APACs. E ele então respondeu ao seu companheiro, do amor ninguém foge. E essa frase, meus irmãos, ela precisa fazer parte das nossas vidas. Do amor ninguém foge. E a gente precisa começar a amar os que estão mais próximos. E essa é uma grande oportunidade, não só de ficarmos em casa, mas de amarmos aqueles que estão em casa conosco. Não é verdade, Fábio? Perfeito. Estou tentando aqui, depois que a gente passa dos 18 anos, o óculos ajuda e atrapalha, né? Tem que ser bifocal, né? Tá certo. Mas eu queria falar um pouco sobre o autopasse, já que nós estamos aqui com um pouco mais de tempo, até dar 9h30 para a gente encerrar. Gente, é muito comum que pessoas que estão vindo ao Ceará constantemente façam tratamentos espirituais. No tratamento espiritual, existem vários elementos que ajudam você nesse tratamento. Às vezes a pessoa está fazendo tratamento espiritual porque está com uma patologia, uma doença, está enfrentando algum problema físico. Às vezes a pessoa está fazendo tratamento espiritual porque está sob processos obsessivos, que também pode ter sequelas físicas e espirituais. Então é muito normal que a pessoa esteja numa casa espírita e fazendo tratamento espiritual. O que a gente orienta sempre é que esse tratamento espiritual você só deve fazê-lo quando você está sentindo necessidade de fazer. Tem gente que faz o tratamento meio que constante, isso aí não está correto. O correto é você fazer quando você precisar, e não simplesmente fazer só por fazer, como se fosse um ritual. Então, mas com certeza, com as casas espíritas fechadas, nesse momento onde as instituições não podem fazer reuniões públicas, aglomerar pessoas, é natural que alguém esteja em casa pensando assim, poxa vida, e como é que fica meu tratamento? E como é que fica o meu passe? Já que eu não estou podendo ir na casa espírita. Primeiro, é importante entender que a espiritualidade, independente do que nós vamos falar aqui, ela está atuando constantemente no seu tratamento. Da mesma forma que esse protocolo de esvaziar a casa para não ter aglomeração de pessoas, no mundo espiritual existe um protocolo que foi criado, pensado antecipadamente, o que é que essas equipes de tratamento espiritual iriam fazer nesse momento onde as pessoas estariam, na sua grande maioria, isoladas em suas casas. A fala de Rafael é muito interessante quando diz assim, não é só fique em casa, é como estamos ficando em casa. Isso é muito importante essa pergunta. Então, leituras edificantes, bons filmes, é natural que a imprensa, fazendo o seu papel de divulgação, orientação, e que traga informações para que a gente saiba o que está acontecendo e ficar inteirado, ela também traga para nós um certo medo. A informação traz medo, porque tira a gente do nosso estado, vamos dizer assim, de conforto. Então é preciso dosar isso. Não só ficar automaticamente assistindo notícias, porque nós já sabemos que parte delas já foram colocadas e a gente está ciente como se cuidar, como cuidar dos nossos filhos, como cuidar dos nossos parentes, como é que nós devemos nos portar diante desse problema como um todo. Então, é muito importante entender que a espiritualidade tem sim um protocolo e que esses espíritos, amigos, fraternos do Grupo Espírita Seara de Deus, que é um exército no além, com certeza continuam fazendo a terapia e o tratamento que todos nós precisamos, mesmo a gente não estando aqui. Porém, como tudo também tem relação com a nossa capacidade de fazer, a nossa responsabilidade de interagir, quando alguém vai tomar um passe na casa espírita, eu sempre orientei isso nos cursos de passe, eu sempre disse o seguinte, se você vai tomar um passe, sentou na cadeira para tomar um passe e tem um passista na sua frente preparado para doar energia junto com a espiritualidade, porque o passe na casa espírita sai energia do passista, tem energia física, espiritual dele, e tem a energia que vem da espiritualidade, que passa por ele e é emanada em nossa direção. Mas é muito importante que a pessoa que toma o passe, ela esteja ali receptiva. Essa recepção já é um autopasse. Quando você se deixa receber o passe, quando você pensa em Jesus, quando você faz uma prece na hora de tomar o passe, na hora que você interliga-se com o mundo espiritual, pedindo aos amigos espirituais,
que ajudem aquela pessoa que está na sua frente a lhe aplicar o passe, você já está fazendo o autopasse. O autopasse é muito mais essa liberação da nossa consciência, permitindo que a espiritualidade, junto com aquele encarnado que está na nossa frente, ajude a aplicar o passe em cada um de nós. Isso é para quem é espírita. Para quem é espírita, entender o que eu estou dizendo. É você se preparar para tomar o passe e permitir. Permitir-se. É tanto que a gente diz assim, na hora que vai tomar o passe, tem gente que senta para tomar o passe, o passista está ali concentrado, aplicando o passe, e a pessoa que é a pessoa que vai receber, pensa na dívida, pensa no coronavírus, pensa em qualquer outra coisa, e se distancia dessa psicosfera que tem que ser imantada, tem que ser conjugada entre quem toma o passe e quem aplica o passe. Isso é o passe na casa espírita, certo? Você está em casa, você está preocupado, você pode estar adoecido, você pode estar com outros problemas, e esses problemas estão perturbando a sua mente. Obviamente, é perigoso isso, porque a gente se sente mal, e isso afeta a nossa saúde espiritual. O que fazer? Então, só para que todo mundo entenda, bem fácil, nós, na verdade, temos principais centros de força. Os nossos amigos orientais, aqueles que compreendem esse centro de força com outros nomes, chama de chakra. É a mesma coisa. Centro de força, chakras, são as mesmas coisas. São entradas e saídas no nosso corpo espiritual, ou pé espiritual, como a gente chama, aonde entra energia e sai energia, onde nós fazemos as nossas trocas de energia com o sistema espiritual. Então todo mundo tem, independente que acredite, não acredite, que saiba, que não saiba. Os orientais já sabem disso há mais de 5 mil anos que nós temos. Mas não só temos esse centro de força não, esses são os principais. Mas vamos trabalhar com os principais. Nós temos um centro de força que fica assim, no centro, na parte de cima do nosso crânio. Ele é conhecido como coronário. E é bom aí vocês ir lembrando das aulas dos passistas, porque eu vou fazer pergunta daqui a pouco online, viu, Ângela? E a outros também, Mário Jorge também. Vamos perguntar aqui online, vamos fazer aqui uma sabatina. Eu quero saber se vocês estão sabendo bem. Então nós temos o coronário. O coronário é um centro importantíssimo. Os espíritos afirmam que é a nossa conexão com a espiritualidade. Nessa área fica a glândula pineal. É uma glândula importantíssima. Essa glândula pineal está no cérebro. Ela não é algo espiritual só não. Ela também tem na estrutura física do nosso sistema nervoso. E é nessa área onde nós nos conectamos com a espiritualidade. Outro centro de força importante é o que fica exatamente na fronte, chamado centro ou chakra frontal. Então nós temos um no centro da cabeça e um nessa altura, entre os olhos. Frontal. Esse centro ele é muito importante, porque ele tem uma relação muito forte com a nossa capacidade de percepção espiritual. Outro centro importante é o laringe, que fica nessa região e tem uma relação também com as glândulas que produzem hormônios e que estão nessa área, as paradas e toda a relação que nós temos com a produção hormonal, que equilibra o nosso corpo físico e espiritualmente. Nós temos um outro centro que fica no coração, não é bem ao lado esquerdo, é centro esquerdo, é mais no centro, no externo do corpo, é outro centro importante. Outra área é o solar, que fica na altura do estômago. Esse tem uma relação muito forte com a mediunidade, com o contato espiritual. É por isso que quando a gente está se sentindo raiva ou rancor ou qualquer sentimento desequilibrado, a gente sente dor no estômago. Afeta diretamente o suco gástrico, produz muita coisa que afeta o nosso organismo. Esse centro é um centro também muito importante. Na angústia, quando a gente está desesperado, agoniado, ele é logo ativado. Nesse centro, a energia entra e a energia sai. Lembre sempre disso, é onde nós temos as trocas. Nós temos um outro centro, que é o centro do plexo solar, já falei, que é o do estômago, e o do chakra umbilical, fica perto da virilha, do lado esquerdo. Esse tem uma relação muito mais forte com a energia sexual da alma, tem uma força muito intensa com relação à produção também de hormônios, e que equilibra o nosso corpo. E outro centro importante, ele fica no final da nossa coluna vertebral, que é o nosso centro básico. O que fazer? Na internet, se você procurar centros de força, chakras, vai aparecer exatamente isso. Uma imagem, dá para ver? Não sei se dá para ver. Tenta aproximar aí. Tenta encaixar bem para o pessoal dar uma olhada. Perfeito. Isso é só para você ter uma ideia. Depois você pode voltar no vídeo, quando terminar. Esses centros, se você colocar nas redes sociais, ou melhor,
você colocar no Google, você vai encontrar onde estão esses centros. Pode ajudar você a pensar sobre o autopasse. Mas ele é simples. Essa complexidade que eu falei toda é para a gente entender que nós temos centro de força, onde a energia entra e sai. Os passistas, quando aplicam um passe na gente, eles procuram atingir todos esses centros. E tem um objetivo, que é, vamos dizer assim, fazer com que esses centros funcionem. É, vamos dizer assim, tirar, fazer com que ele gire numa direção horária, para que ele gire de uma forma livre, que faça com que a energia possa entrar e a energia possa sair. Quando esses centros estão muito obstruídos por energia densa, eles não funcionam bem, é como se fosse um ventilador. O ventilador ele tira o vento que está atrás e joga para frente, só que os centros de força eles fazem as duas coisas ao mesmo tempo. É como se nós tivéssemos paletas funcionando para frente e para trás. Então ele põe energia para dentro, põe energia para fora. O que fazer? Primeiro, sente-se ou deite antes de começar o autopasse. Primeira função é essa. Ou você em casa fica sentado, numa posição de quem toma o passe, que é essa posição que eu estou aqui agora. Ou você pode ir para a sua cama e deitar. O ideal é que você faça isso uma vez por dia. É o suficiente. Não mais que isso. Mas se precisar e sentir vontade, faça. É muito comum que as pessoas façam à noite o autopasse, porque ajuda muito a dormir. Melhora a respiração, equilibra a energia e às vezes antes de terminar o autopasse você dorme. É muito comum. Então o que fazer? Está intranquilo? Deita ou no sofá, ou na cama, ou senta numa cadeira. Fique da forma mais confortável possível. O que você tem que fazer? Você fecha os olhos para evitar que as informações externas atrapalhem o seu pensamento. Mas não necessariamente precisa fechar os olhos. Mas quando a gente fecha, a gente se concentra mais. Não tem nada de místico. É mais para a gente poder entender que é uma forma da gente se concentrar mais. Pense em coisas boas. Pense em Jesus como nosso mestre, guia, médico, já que a gente tem Jesus como nossa referência. E quando pensar em Jesus, comece a respirar pelo nariz calmamente e soltar pela boca. Respira pelo nariz e solta pela boca. E fique pensando em Jesus até você sentir que a sua respiração chegou num certo equilíbrio. Você consegue respirar bem pelo nariz e soltar pela boca. Isso vai ajudar bastante a dar equilíbrio e calma. Após isso, você começa a pensar que a espiritualidade amiga, que os bons amigos espirituais, que seu guia espiritual, qualquer espírito designado por ele, que a espiritualidade amiga está lhe amparando. Confiar nos amigos espirituais, mesmo não vendo eles, é muito importante. De olhos fechados, faça uma prece. E nessa prece, você pense no chakra da cabeça. Que chakra é esse? O coronário. Pense nele como se você estivesse visualizando ele. Mesmo que você não saiba como é, mas pense que é uma entrada de energia e uma saída de energia. E ore, pedindo a Deus que o mundo espiritual, naquele momento, possa doar para você energias que entrem pelo coronário e que equilibre todo o seu corpo. Você vai estar sendo, vamos dizer assim, atuante, coatuante e permitindo que a espiritualidade faça esse passe e que traga essa energia entrando pelo coronário. Imagine que essa energia, imagine mesmo, transcorre pelo seu corpo. Mesmo que você não sinta, imagine que ela vai transcorrer da ponta da cabeça. Vai passar pela testa, pelo rosto, pela garganta, pelo coração, pelo estômago, isso lento. Vai passar pela virilha, pelas pernas, até o pé e essa energia vai sair. Pense assim, aí você volta de novo para a cabeça. Pensa que a energia está entrando, isso impresse. Passa pela cabeça, passa pela testa, passa pela garganta, pelo pescoço. Passa pelo peito, passa pelo estômago, passa pela virilha, desce pela perna e sai até o pé. Faça isso algumas vezes. Existe um número certo, Fábio? Não. Você pode fazer isso 2, 3, 4, 5 vezes. Até mais, mas é suficiente. Faça isso. Depois de fazer isso várias vezes, respirando calmamente, peça a espiritualidade agora para energizar o seu organismo espiritual. Aí você primeiro vai pensar na cabeça e pedir para que a energia entre, mas ela não saia, ela fique, que ela mantenha-se no seu corpo. Não imagine saindo, não faça a mente fazer sair, faça permanecer, ajude mentalmente. Depois pense na testa, que é o centro que fica aqui exatamente na nossa testa, não precisa saber o nome não. Depois pense no pescoço, esse é muito importante para produzir anticorpos, porque essa é uma área de produção muito importante energética na composição de anticorpos. Depois pense no coração para acalmar,
para desacelerar, para acalmar sua hipertensão e outros problemas que envolvem o organismo humano. Pense nesse centro, chegando energia nesse local e ficando. Pense depois no estômago, energia ficando, que essa energia está chegando e ela está ficando no nosso organismo. Depois pense na virilha, mais ou menos na altura do baço, na altura de uma relação muito forte com os rins. Pense na energia ficando nessa região e pronto. Faça isso 2, 3 vezes. Depois termine com um Pai Nosso, com uma prece que você queira fazer diretamente com Deus, e você fez o autopasse. Quem vai estar impondo as mãos sobre você é a espiritualidade, amigos espirituais que vão ser convocados para essa atividade. Pode ter certeza, não falta. É um verdadeiro exército. E você vai se sentir melhor. Respire com calma, não prenda a respiração. E se você fizer isso bem direitinho, você está aplicando o autopasse. Não precisa impor mãos. Você vai estar se conectando mentalmente com a espiritualidade. Se tiver alguma dúvida, aqui estamos à disposição. Eu tenho uma pergunta para fazer, Fábio. Então, dentro da sua explicação, vamos imaginar o seguinte, que tem uma pessoa que está nos assistindo e que ela está impossibilitada de visitar o pai ou a mãe, porque os pais são do público de risco, estão isolados em casa e está percebendo que o pai e a mãe estão muito inquieto, que o pai e a mãe estão angustiados. Será que ela consegue, dentro dessa concepção do autopasse, na hora que ela faz o autopasse, ela já projetar esse mesmo autopasse nos pais que estão em outro local, para que lá eles recebam também? Isso é possível, Fábio? Deixa eu só virar a câmera aqui. Sim. Vira a câmera, por favor. Veja, o autopasse é uma autodeterminação e de entendimento em relação com a espiritualidade. Isso é uma técnica que os orientais fazem isso com muita facilidade. A meditação transcendental, um exemplo, é uma variável com mais explicações, com mais desenvolvimento desse fluxo de energia que a mente pode fazer a circulação disso facilmente. Eu penso o seguinte, faça o autopasse para você. Quando você encerrar o autopasse, que você estiver tranquilo, mentalize alguém que não pode fazer ou você não pode orientar, o seu pai, sua mãe, depois que você encerrar o autopasse em você. Você vai estar energizado, você vai estar equilibrado, você vai estar calmo, a sua vibração vai estar, vamos dizer assim, mais equilibrada. Aí você pensa na sua mãe, pensa no seu pai, pensa em alguém que precisa. Aí você vai fazer o seguinte, Deus, nesse momento eu peço ajuda para que o meu pensamento possa seguir distâncias inimagináveis, atingir e chegar até o meu pai, que um exemplo está agora em Gravatá, lá, isolado com a minha mãe, na casinha deles, mas que o meu pensamento chegue até ele. E que nesse momento possa envolvê-lo. Aí você imagina aquela pessoa. E você começa a imaginar os chakras dela, o corpo espiritual dela. Passa essa energia, faça uma prece. Isso tem uma força absurda. As pessoas não têm ideia. Geralmente as pessoas só acreditam naquilo que vem. O vírus está aí para provar que coisas que não são visíveis podem nos atingir. Mas não só para nos fazer sofrer. Pode nos atingir, pode chegar até a gente para nos fazer ser felizes. Então a prece misturada com o pensamento direcionado é um passo à distância. Você pode fazer isso, você não precisa ser médium, você não precisa necessariamente ter essa capacidade produzida, estudada, organizada. Você pode fazer simplesmente pela vontade e por algo que é muito superior a qualquer curso de passe, que é o amor. Eu lembro que quando tinha o tratamento aqui de passe, uma vez uma mãe que é passista, chegou o filho doente e ela disse, Fábio, eu queria que você aplicasse o passe no meu filho. Eu disse, não vou aplicar. Agora eu e ela só, não falei isso na frente da criança. Eu brincando, não vou aplicar. Mas por que você não vai aplicar? Porque o meu passe não chega aos pés do seu passe. Você é a mãe. Agora, quer que eu aplique o passe junto? Eu vou aplicar junto. Botamos a criança, chamamos a criança, a mãe aplicou o passe. Não existe passe mais poderoso do que uma mãe para um filho. Do que um pai para um filho. Ou de alguém que ama verdadeiramente, profundamente o outro. Porque a gente está no processo de aprendizado. Nós amamos, mas ainda estamos aprendendo. É diferente. Aquela pessoa que a gente tem maior relação, o amor é mais profundo, então a energia sai com muito mais intensidade. Aí eu fiquei do lado ali, aplicando um passe 5% e ela aplicando um passe 95% ou 105%. Né? Então assim, quando eu estou brincando, esse percentual não existe, é uma brincadeira. Mas é importante para a gente entender que a gente pode ajudar também com a oração, com a prece e com o passe à distância. É possível ser feito, de forma simples. Veja, o passe virtual, que a gente vê tanto nas redes sociais, é uma orientação da aplicação do passe. Se você, o passe virtual não tem ninguém por trás ali. Se gravou um procedimento,
né, de forma virtual, e você vai seguir esse procedimento. Gente, é isso. Agora você precisa se deixar fazer. Esqueça o passe virtual como sendo uma orientação necessária. Não necessariamente precisa ser isso. Um exemplo, na hora de tomar o passe, pode utilizar o passe virtual. Agora não tem ninguém lá. É você que vai ter que fazer esse papel como um todo. Você bota uma música baixinha, uma música boa, uma música clássica, uma música instrumental. Isso também ajuda a concentrar. Ou então silêncio. Pessoas reagem diferente a essas coisas. Então assim, o mais importante, ame. Faça o passe em você e utilize o passe. Outra coisa que você pode fazer também é ligar para o pai. Ligar para a mãe. Mãe, ao vivo, liga a câmera. É uma forma de você interagir. Ligou a câmera e faz o seguinte. Mãe, fique em prece, que eu vou dar aqui algumas orientações. E pense nessas orientações que eu vou dar. Passa isso para o seu pai. Passa isso para a tua mãe, se tu pode ligar. Se não puder ligar, faz a distância. Se eles não concordam com isso, faz a distância. Mas se eles concordam e você puder ligar, liga a câmera, orienta. Mãe, pai, fecha os olhos. Uma coisa boa, essa semana vamos fazer lá em casa um evangelho no lar coletivo. Como? São quatro casas, nós vamos ligar os celulares e vamos fazer todo mundo ao mesmo tempo. Vamos fazer todos ao mesmo tempo, porque quanto mais energia a gente junta, melhor. E a gente se sente junto, acolhido. Então na próxima quinta-feira o nosso amigo Rafael vai falar sobre evangelho no lar. Nesse momento. É importante, já antecipei. Vai ser a palestra. Vai ser uma palestra, eu apenas vou dirigir, né, ou outra pessoa vai dirigir, mas Rafael vai falar só e exclusivamente sobre Evangelho no Lar. Tá certo, gente? Nós estamos encerrando. Deixa eu ver aqui, rapidinho. São 9h28, faltam 2 minutos para a gente encerrar, né? Deixa eu ver mais. Eu espero que vocês tenham gostado. Desculpe se a gente não conseguiu responder todo mundo. Mas a gente vai tentar responder depois, pelo próprio Facebook, né, Rafael? A gente dá uma olhada e tenta responder alguma pergunta que ficar. Nós temos 106 pessoas nesse momento conosco, ao vivo. Isso é importante também. É muito bom estar aqui. Então, para encerrar, alguma consideração? Não, na verdade, eu queria fazer um convite. Primeiro, agradecer as pessoas pela paciência, o carinho de estar conosco. Dizer que a gente vai estar sempre junto aqui nessas transmissões. E fazer um convite. Na minha página do Instagram, é só digitar lá no Instagram, Rafael Lavarini. A gente está com um calendário semanal muito bacana de lives também. Hoje, por exemplo, às 5 da tarde, a gente vai estar falando sobre o deserto e nós. Então a gente vai pegar algumas passagens que falam sobre o deserto, né? Desde o povo exilado no deserto, a Jesus ficando uns 40 dias no deserto, tentar entender isso com os dias atuais. E a gente vai fazer essa live em parceria com um amigo chamado Altino Majeste, que é um dos maiores pesquisadores do Evangelho, ele mora em Londres. E vai estar conosco hoje nessa live. Amanhã a gente tem outra, terça-feira também. Essa semana a gente vai ter live com o John Halley, nosso amigo de Pedro Leopoldo, para falar sobre Chico Xavier. No próximo sábado com a Natasha McKenna, que é muito conhecida também por todos vocês. Então, sigam a nossa página do Instagram, Rafael Lavarini, que diariamente a gente tem tido lives lá também, para poder levar um pouco do evangelho para os lares, né, que nesse momento estão impossibilitados, né, de virem até a Casa Espírita. E no mais é isso, acho que eu vou pedir também o Fábio para fazer a prece de encerramento. Né? A gente fez a inicial e o Fábio encerra para a gente. O Rafael, deixa eu te fazer uma pergunta. Seria possível, um exemplo, a gente dar o seu número de telefone depois no Zap, no Facebook, e a gente fazer um grande grupo solidário de pessoas que possam entrar para uma única finalidade, um exemplo que seria essa questão da campanha do quilo virtual? Sim, é possível? Com certeza. Então depois o Rafael vai entrar no Facebook, lá no Facebook, e vai deixar o número de telefone dele, de WhatsApp, e nós todos vamos mandar um recado para ele dizendo qual é o nosso número do WhatsApp. Eu acho que vai dar 100, 200 pessoas. E a gente faz um grupo ali para tentar pensar em outras estratégias. Evitar, nesse grupo, não ter nenhum tipo de comunicação, nem sobre política, nem sobre conflito, nem sobre medo, nem mensagens aterrorizantes. Pelo amor de Deus, a gente vai orientar isso muito claro, a gente vai ter um objetivo, solidariedade. Então a gente botar todo mundo, a gente vai ver o que a gente vai fazer. Pode ser essa a proposta, a gente pode mudar para outra, viu, gente? Isso é só uma ideia, porque a ideia é juntar o maior número de pessoas para a gente tentar ajudar nesse momento de arrecadação de mantimentos e tudo mais. Mas vamos lá. Vamos nesse momento fazer uma prece, pensar um pouco nesse momento em Jesus e na espiritualidade amiga que nos acompanha nesse momento. Jesus amigo, mestre amado, companheiro de todas as horas, amigo incondicional de nossas vidas. Obrigado, mestre, pela oportunidade do dia de hoje. Desculpa as nossas falhas. Sabemos que somos pequenos, erramos. E diante dessa doutrina maravilhosa, às vezes a nossa opinião pode não ser a mais perfeita,
a ideal, mas nos esforçamos nessa manhã para tentar levar o máximo para que as pessoas, tanto eu quanto o Rafael, mas todos os outros que participaram dessa live, que participaram desse momento de contato virtual, para levar para as pessoas um pouco daquilo que a doutrina espírita, de forma gigantesca, nos apresenta. Obrigado, Jesus, pelo ensinamento da caridade, pois ela é muito maior do que qualquer crença, de qualquer pensamento humano, seja em qualquer ciência. A caridade é o exemplo máximo da solidariedade e da preocupação com o próximo. Ajuda-nos, Jesus, a amar, mesmo aqueles que a gente não concorda, amar aqueles que às vezes até nos ferem. Ajuda-nos, Jesus, a não misturar, no momento de dor, coisas que são menores e que possamos nos unir, juntar energias, forças, braços, mãos, ideias, para que as pessoas que nesse momento mais precisam, os nossos irmãos pequeninos, como tu nos ensinaste, possa receber de cada um de nós o acolhimento, a palavra amiga, um telefonema, um contato, mesmo que não seja físico, mas a preocupação solidária com aquele que caminha conosco nesse planeta. Obrigado, Mestre, por essa manhã. Obrigado por esse grupo espírita Seara de Deus, por essa casa de trabalho, como tantas outras casas evangélicas, casas católicas, irmãos de todas as crenças que se reúnem e que buscam no pensamento ideário do bem trazer o melhor para a sociedade humana e espiritual que está ligada diretamente ao nosso planeta. Ajuda, Jesus, aqueles que nesse momento estão na batalha direta, não só no enfrentamento do coronavírus, mas de tantas outras doenças que afetam o ser humano, que são nossos irmãos que estão trabalhando na saúde pública, na saúde como um todo, que saem de casa, deixam seus filhos, seus familiares, e nesse momento estão lutando para enfrentar algo que às vezes não amedronta tanto, que faz a gente ficar paralisado, mas eles não têm muitas vezes esse direito. É preciso sair, é preciso ajudar, é preciso amparar. Como é importante a medicina, a saúde nesse momento. Os nossos irmãos que atuam na saúde pública, todos eles sem exceção. Do mais simples, que limpa aquele ambiente, ao que pode trazer a tecnologia de uma ação direta que possa salvar uma vida. Todos são importantes. Os nossos irmãos técnicos de enfermagem, enfermeiros, todos, sem exceção. Nós precisamos nos unir, dar os braços, amar, cuidar, se preocupar com o outro, se preocupar com aquele que a gente não conhece, mas principalmente amar, cuidar da humanidade, aprender com esse momento. Jesus nos ampara, nos ilumina, hoje, agora e sempre. Que assim seja.